E aí galerinha, eu tô aqui com mais um vídeo no canal e hoje eu vou ensinar vocês a como aumentar a sua pontuação no Super Surfer, galera. Isso mesmo. Então a minha pontuação aqui é 3.799.000, como vocês podem estar vendo aqui em cima, né? Eu tô aqui em primeiro lugar dos meus amigos, olha só que top. E eu posso aumentar ainda mais essa pontuação utilizando as dicas que eu vou dar nesse vídeo. Então fique ligado até o final e vamos lá. A primeira dica, galera, é vocês estarem concluindo todas essas missões que tem aqui para vocês. Porque concluindo essas missões, vocês vão poder aumentar o multiplicador de pontos. E como aqui mesmo está dizendo, quanto maior for o multiplicador de pontos, maior vai ser a pontuação total no jogo, galera. Outra dica aqui para vocês, galera, é vocês virem aqui em melhorias. E vocês estarem fazendo todas essas melhorias aqui nesses reforços, galera. Porque quanto mais você fizer melhorias aqui, maior vai ser a facilidade de vocês aumentarem a pontuação utilizando esses recursos. E agora galera, a próxima dica é aqui no jogo, que eu vou jogar aqui para mostrar a vocês, é vocês estarem comprando esses reforços aqui, galera, como eu estou utilizando aqui, esses reforços aqui de pontuação e de vantagem, para vocês já saírem na frente no jogo. E também vocês estarem utilizando pranchas voadoras aqui no jogo para se defender de ataques. Como eu vou fazer assim, só é dar dois toques na tela e vocês vão ter acesso a uma prancha voadora. Se vocês não tiverem pranchas voadoras, só ir na loja e comprar, mano. Quando vocês baterem, olha, vocês vão ter uma segunda chance. E assim, utilizando todas essas dicas, vocês vão poder passar dos limites aí na sua pontuação, mano. Conseguir ultrapassar qualquer pontuação e até vencer a Top 1 semanal e global, mano. Então espero que vocês tenham gostado. É nóis e fui!